Ei, comandante, como é que foi o pousão aí? Oi? Como é que foi o pouso? Chegamos antes da chuva. Uns dois minutos antes da chuva. Eu diria que nós chegamos junto com a chuva. Não, eu toquei no chão antes da chuva. Depois dessa chegada, assim, um pau aqui em Manaus, pau d'água. Agora conseguimos botar o avião dentro do hangar aqui. Finalzinho guardado, porque não sei se a gente sai daqui hoje. Eduardo. O que tu acha? A possibilidade de sair hoje daqui ou não? Vamos ver, né? Chegamos debaixo do... Metade da pista chovia, a outra metade não, né? Eu gravei aqui. Gravado? Gravei. E quando entrou o pau d'água, entrou, né? Nós ficamos quanto tempo dentro do avião para desembarcar? 20 minutos? Mais de 20, eu acho. 20 minutos. Aí tivemos que hangarar aqui, os caras ofereceram hangar, hangaramos o avião aqui. E aí o Marcelo secou o avião pra nós. Então o Belanca tá seco. Vamos lá na sala IS, vamos ver como é que tá a meteorologia em rota, Lanfred, e o pôr do sol em Alta Floresta, que são 3 horas de voo. Vamos lá então. Tá?